Uma mulher de 32 anos foi presa pela suspeita de participação em um roubo ocorrido no último fim de semana no terminal rodoviário de Caratinga. É uma vergonha também isso, né? É. Segundo a Polícia Militar, o crime ocorreu após o baile da terceira idade. Aí, que ocorre nas dependências da rodoviária. Ó, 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 ó. Isso aí é a autora? Deus é, mano. A mulher abordou um idoso que saía do evento, né, pedindo uma carona até o bairro Santa Zita. Ainda segundo a Polícia Militar, em frente ali ao menino maluquinho, né, a mulher rendeu o idoso com uma faca e fugiu levando o celular da vítima. E eu, hein? Ah, o nosso amigo Edson Munes, ele escutou lá o sargento Carlos Henrique Pires, que estava nessa ocorrência. Ele vai contar detalhes pra gente. Põe ele pra falar aí. Ela pediu a ele que parasse próximo à estátua ali do menino maluquinho. E no momento em que ele parou, ela tirou dos seus pertences ali uma faca. De posse dessa faca, ela o ameaçou, arrebatou-lhe o telefone celular, saiu do carro e evadiu o sentido da rua do Santuário. Posteriormente, né, durante as nossas diligências, nós conseguimos reconhecê-la através das imagens do circuito de câmeras da rodoviária. Mostramos as fotos dela para a vítima, ele a reconheceu de imediato, então passamos a diligenciar em alguns endereços que a gente tinha devido a outras ocorrências envolvendo essa mesma autora. Na cidade de Caratinga, ela não foi localizada. Contudo, a gente também tinha endereços que ela frequentava na cidade de Ipatinga. Então, a Polícia Militar de Caratinga fez contato com a PM na cidade de Ipatinga. Algumas equipes lá passaram, então, a diligenciar nesses endereços que a gente tinha naquela cidade. Em um desses endereços, ela foi localizada e imediatamente presa em flagrante. E se trata de uma pessoa com diversas passagens de crimes contra o patrimônio. Foi um resultado positivo para nós, a gente não se ateve apenas aos limites da cidade de Caratinga, a Polícia Militar, ela recobre todo o estado, então dessa vez aí com grande sucesso conseguimos localizá-la na cidade próxima. E a orientação que a gente deixa para todos os usuários da noite, né, os frequentadores de estabelecimentos comerciais, de festas, é que sempre mantenham os seus pertences o mais seguro possíveis, menos ostensividade, né, para esses pertences, justamente os mais valiosos, e nesse caso evitar de se confiar nessas ocasiões em pessoas desconhecidas. Me dá uma carona aí, foi do baile, ganhou a carona. Carona é um negócio complicado, viu? Ganhou carona, chega lá na frente, arranca a arma e leva o celular. É o mundo que nós estamos vivendo aí.